Fala, filhotes, vocês estão vivos? No vídeo de agora nós vamos falar um pouquinho sobre essa obra aqui, ó. Conversa sobre política, do Rubem Alves, ilustrações de Sérgio Rossi, da Companhia Editora Nacional, do Programa Nacional do Livro Didático, Literário, Ensino Médio, Venda Proibida do Ministério da Educação, do Fundo Nacional do Desenvolvimento Educacional. Essa obra aqui, ó. Em textos críticos, mas com a leveza característica de sua escrita, Rubem Alves aponta caminhos para a transformação social e exercício de cidadania, suscitando reflexões e ideias por meio de uma abordagem inédita, às vezes ácida, mas sempre com muito humor e um pensamento iluminado sobre o mundo da política. Compartilhar, dividir ganhando mais, repartir ficando com mais conhecimento, mais amigos, mais alegria, é isso que acontece quando você lê. Visite a biblioteca da sua escola. Essa obra em si. Algumas dessas crônicas foram previamente publicadas nos jornais Folha de São Paulo e Correio Popular. Para o Lisânias Maciel e para o Elter Maciel, companheiro de sonhos. Um sobre política e jardinagem. De todas as vocações, a política é a mais nobre, a vocação. É do latim vocare, que quer dizer chamado. Vocação, chamado interior de amor, chamado de amor por um fazer, no lugar desse fazer, o vocacionado quer fazer amor com o mundo. Psicologia de amante faria, mesmo que não ganhasse nada. Política vem de polis, cidade. A cidade era para os gregos um espaço seguro, ordenado e manso, onde os homens podiam se dedicar à busca da felicidade. O político seria aquele que cuidaria desse espaço. A vocação política, sim, estaria a serviço da felicidade dos moradores da cidade. Talvez por terem sido nômades no deserto, os hebreus não sonhavam com cidades, sonhavam com jardins. Quem mora no deserto sonha com oásis. Deus não criou uma cidade, ele criou um jardim. Se perguntássemos a um profeta hebreu o que é política, ele nos responderia: a arte da jardinagem aplicada às coisas públicas. O político, por vocação, é apaixonado pelo grande jardim para todos. Seu amor é tão grande que ele abre mão do pequeno jardim que ele poderia plantar para si mesmo. De que vale um pequeno jardim se à sua volta está o deserto? É preciso que o deserto inteiro se transforme em jardim. Amo a minha vocação, que é escrever. A literatura é uma vocação bela e fraca. O escritor tem amor, mas não tem poder. Mas o político tem. Um político por vocação, um profeta forte, ele tem o poder de transformar poemas sobre jardins em jardins de verdade. A vocação política é transformar sonhos em realidade. É uma vocação tão feliz que Platão sugeriu que os políticos não precisam possuir nada. Bastar-lhes-ia o grande jardim para todos. Seria indigno que o jardineiro tivesse um espaço privilegiado, melhor e diferente do espaço ocupado por todos. Conheço muitos políticos por vocação. Sua vida foi e continua a ser um motivo de esperança. Vocação é diferente de profissão. Vocação, a pessoa encontra a felicidade na própria ação. Na profissão, o prazer se encontra não na ação, mas na folga, né? O prazer está no ganho que dela se deriva também. O homem movido pela vocação, um amante, faz amor com a amada pela alegria de fazer amor. O profissional não ama a mulher, ele ama o dinheiro que recebe dela. É um gigolô. Todas as vocações podem ser transformadas em profissões. O jardineiro por vocação ama o jardim de todos. O jardineiro por profissão usa o jardim de todos para construir seu jardim privado. Ainda que para que isso aconteça, ao seu redor aumente o deserto e o sofrimento. Então, esse é um trecho dessa obra. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem curtiu, dá um like. Quem não curtiu, dá um dislike. Quem se interessar pelo conteúdo do canal, só se inscrever, ativar o sininho, aguardar os próximos vídeos, as próximas notificações. Deixe também seus comentários dizendo o que você tem achado dos vídeos e sugestões de temas e assuntos para serem abordados em vídeos posteriores. E colabore com o nosso canal, compartilhe os nossos vídeos e ajude-nos a chegar ao maior número de pessoas possíveis. Gostaria aqui de agradecer os mais de 4 mil inscritos no nosso canal. Agradecer também aqueles que garotam por conta de conteúdo, passo por aqui deixando sua visualização, seu like, seus likes, seus comentários. E aqueles que compartilham os nossos vídeos, compartilham o nosso canal, seja de grandes plataformas no YouTube e outras redes sociais. Mas é isso aí. Hasta la vista, babies, e até a próxima.